Pátio, a gente já falou que vai ter. Esse internet bridge é mal de vocês. Destrave, mude pra Vivo Fibra e assista as suas séries favoritas sem travar e com ultra velocidade. Parece até brincadeira falar de carro esportivo. Segredos de longevidade. Olhando assim, parece um problema sério. Me tinha comido um muito bom. Desembarcado em casa, minha esposa, minha filha, eu fui para o porta-malas.